Que bom que tem um banquinho aqui, caso a gente queira sentar, Fernandinha. Só que agora eu não quero sentar, não. Também não, Beto. Fernandinha, já tá anoitecendo, a gente vai ter que dormir aqui. O que vai ser da gente? Nossa, um cachorrinho perdido. Você tá perdido? Lindinho. Fernandinha, vamos ajudar ele. Nossa, um cachorrinho perdido. Você também tá perdido? A gente tá também, viu? Nós vamos cuidar de você. Se a gente não achar seus donos, você fica pra gente, tá bom? Fofura. Fofura. Fernandinha, vou começar a montar a barraca, que não dá. A gente vai ter que passar a noite aqui mesmo. Enquanto você tá preparando a barraca, eu vou lá pegar frutinha. Tá bom, Beto. Nossa, achei uma maçã, Fernandinha. Ótimo, vou ficar com ela. Beto,